Eu vou lá fora ver. Ok. Olha, tá funcionando? Acho que acabamos de colocar pra funcionar. Tá, tá bom. Você me disse isso há horas. Tem alguma coisa errada. Os ponteiros não estão mexendo. Ah, olha lá. É a haste do pêndulo que está emperrada. Eu vou lá ver. Aí, eu não iria lá em cima. Por que não? Bom, vem cá, eu vou te mostrar. Thank you.